Bem, o rei, ele só se considerava um por ter matado o rei anterior. Alguém que conhecia. Alves. Um homem gentil, de boa fé. Ele confiava nesse usurpador, nesse Rolf? Não. Alves confiava em mim. E eu, idiota, confiei em Rolf. E agora quer vingança, um caminho perigoso. Olha quem fala. Eu